quando eu não falo, ó. Cada dia eu vejo uma coisa diferente brotando da terra. Ó, ó isso aqui. Brotando da terra aí, gente, ó. Ó. Tá vendo, ó? Tem até raiz, ó. Olha isso aí. Que é isso, hein? Deixa nos comentários aí, galera. Você sabe o que é isso aqui? Isso aqui que é isso aqui não, viu? Ó.